Então, não que a técnica do PRF seja limitada. Então, é uma contribuição do PRF para essas situações. Então, a gente vai abordar isso aí hoje, tá bom? Vamos lá, pessoal. Então, eu acho que tá legal aqui. Tá conseguindo. Ó, o vídeo tá cortado. Então, você puxa um pouquinho lá a câmera. Puxa, ajusta. Daí, ó, leva teu celular. A gente está transmitindo ao mesmo tempo no YouTube e no Instagram, e para isso a gente precisa fazer um ajuste lá de tela, tá? No Instagram já fica melhor, tá, pessoal? Aguenta um pouquinho aí que já vai ajustar certinho. Quem não tenha o meu site, aliás, meu canal do YouTube. Entra lá, procura Jackson Kalinowski, né? E aí você vai ter uma melhor qualidade para assistir no YouTube, aí sim, em qualidade total, onde a gente vai conseguir contribuir mais aí para vocês em conhecimento, em detalhes das técnicas, das cirurgias e os detalhes de slide, a leitura, tudo isso facilita, tá, pessoal? Então, essas próximas lives aí, não vou dizer todas, mas a grande maioria, vão ser lives agora com esse detalhe técnico, com mais detalhes. A gente precisa de fotos com mais detalhes. Os slides, eles têm umas escritas às vezes grandes, às vezes pequenas. Então, o melhor canal para assistir isso é o YouTube, tá? Vamos começar a trabalhar com o YouTube também. E retransmitir no Facebook, no Instagram, e aí a gente consegue um detalhe um pouquinho melhor para que vocês consigam captar melhor as informações aí, tá? Então vamos começar aqui, pessoal, com relação ao próximo slide. A gente, quando tem uma situação de intercorrências de enxerto gengival, são muito muito chatos, né, quando acontece isso. Essas intercorrências normalmente acabam resultando às vezes num desagrado para o paciente, é oneroso para o paciente, oneroso não financeiramente, mas oneroso quanto a dor, desconforto, mau hálito. Então, assim, as intercorrências elas acontecem às vezes por um procedimento de enxerto gengival mal indicado. Um paciente que não tem uma saúde, um metabolismo adequado para aquela técnica cirúrgica, é feito uma anamnese, às vezes faltando informações, às vezes por desconhecimento do paciente, às vezes por ele ocultar alguma coisa mesmo, né, com relação à saúde. Então, assim, o enxerto gengival clássico, enxerto conjuntivo, enxerto gengival livre, são técnicas consagradas, não há o que se falar. É a primeira técnica padrão ouro para as regenerações periodontais, tá? O objetivo não é diminuir a técnica aqui, né? Quem espera isso que venha de mim, não, eu sou um periodontista, eu faço isso já há 16 anos e é uma técnica que eu não abro mão. O que que eu vim aqui hoje deixar bem claro para vocês? Em questões de dificuldades, quando uma técnica de enxerto gengival ela é muito ampla, o paciente às vezes ele é um paciente que arrediu ao tratamento, porque ele não quer que faça a remoção de gengiva do palato, já teve uma experiência ruim, não colabora com a recuperação, normalmente a cirurgia nesse paciente, quando ele não aceita, não é indicada. Não adianta a gente forçar. Então, o objetivo hoje da live é apresentar uma alternativa técnica para esses casos, tá? Então, vamos começando aqui por questão dessas limitações do enxerto gengival, que seriam os desequilíbrios sistêmicos, né? Pacientes que têm inconsistências no reparo, sejam pacientes diabéticos que têm colesterol alto, também desequilíbrios autoimunes. A gente tem várias situações que acabam acarretando aí
numa indicação de uma outra técnica, não ser enxerto gengival, enxerto conjuntivo. Então, lembre, pacientes que têm esses problemas sistêmicos, diabetes, colesterol alterado, colesterol, o LDL muito alto, pacientes com doenças autoimunes, reações inflamatórias graves, a gente pode indicar o PRF para fazer o recobrimento dessas regiões. Ou até o PRF entrar como um coadjuvante, um benefício para o paciente para cicatrização, tá? Bom, eu vou alternando os slides aqui, tá, gente? Então a gente vai agora, vamos para o próximo slide. Esse aqui é um slide onde a gente tem a tomografia do paciente, mostrando as diferentes espessuras nas diferentes regiões do corte do lado do segundo molar, que é um dente onde a gente acessa muito o palato, né? A gente tem alguns formatos de palato. Formato mais estreito, mais raso, um formato com uma inclinação maior. Então aqui, para vocês terem uma ideia, aqui a gente tem um palato reto, né, quase paralelo à raiz dental, com pouca espessura, 4 milímetros, às vezes 5 milímetros. Para quando a gente precisa de um tecido de 2 milímetros de espessura, já é um palato muito, muito estreito em termos de espessura de tecido. E a gente deve pedir uma tomografia para esses pacientes antes de indicar um procedimento de enxerto conjuntivo, porque se o fenótipo gengival desse paciente é um fenótipo de gengival fino, pode acontecer de ele ter um palato também com uma mucosa queratinizada menos espessa. A gente tem diferentes formatos aqui, então, de 4, de 6, palato mais reto, né? Que é um palato bom para trabalhar, porque ele é na mesma inclinação das raízes, a mesma inclinação da lâmina. Já palatos mais, que nem esse palato aqui em cima, um palato mais inclinado, quando você vem com a tua lâmina de bisturi, o cabo ou a própria lâmina bate na coroa, então você tem dificuldade de fazer acessos um pouco maiores, fazer um desenho desse tecido um pouco maior. Então a dificuldade técnica do palato, ela existe. Muitas vezes assim a pessoa tem um profissional, estou falando, o profissional às vezes ele tem um pouco de receio de tirar os tecidos porque ele acha que não tira os tecidos da forma correta. Quando ele tira, grande parte das vezes acontece uma intercorrência, uma necrose ou dor, sangramento. Então assim, tirar tecido do palato não é fácil, gente. Você não é uma exceção, você que se olha e pensa, ah, eu não tenho capacidade para tirar um tecido do palato. Não é bem assim. É uma técnica difícil, tem que ter muita precisão, controle, da profundidade da lâmina, um corte preciso, na espessura correta, e tudo isso tem que vir atrelado a um planejamento antecipado, tá? Então, vocês aí que estão assistindo e tem esse receio de tirar um tecido do palato com precisão, na espessura correta, no, no, na dimensão adequada para aquele leito, não é uma técnica fácil. É uma técnica que exige um certo grau de conhecimento anatômico, um certo grau de experiência e domínio desse tipo de cirurgia. Mas depois que você domina, acaba ficando mais fácil. Aqui mostra a inclinação da lâmina que eu falei. Então, quando é um palato mais reto, a gente tem uma inclinação da lâmina mais adequada para a técnica de remoção, né? Aqui, no próximo slide, a gente tem aqui uma tomografia também mostrando um palato já mais inclinado. Esse palato é um palato difícil de acessar, um palato difícil de determinadas técnicas, por exemplo, fazer aqui uma remoção de um conjuntivo, então onde a gente abre aquela tampa, né? Abre aquela tampa do. Deixa eu mostrar aqui o slide, que. Desculpa, gente. Agora sim. Onde a gente abre aquela tampa
e remove o tecido interno e depois volta como se estivesse fechando o envelope de novo, né? A técnica do envelope. Essa técnica em palatos inclinados é difícil também. Então a gente deve sempre examinar o paciente antes, verificar qual que é a anatomia desse paciente. Aqui a gente tem alguns casos de palatos que tiveram necrose, né? Palatos que podem ter sido tecnicamente mal acessados, onde, por exemplo, a técnica do envelope, que costuma acontecer muito isso, não do enxerto livre, não o tecido quando ele é removido com o seu epitélio junto, mas sim a técnica do envelope pode ocorrer isso devido à espessura do remanescente mais superficial. E essa espessura, se ela for menor do que 1 milímetro, menor do que 1,5 milímetro, ela pode gerar necrose. Então, a gente tem que deixar uma espessura, um controle ali, se possível, de 1,5 milímetro. Aí a gente minimiza esse risco. Mas olha, eu já tive muitas situações, não foram poucas, que teve essa necrose. Porque a gente tem o controle da lâmina do bisturi, mas é sangramento, é língua do paciente, é movimentação. Então, às vezes, acontece de a gente ter um desvio dessa lâmina e um ponto que a gente afina esse envelope, aí a gente já tem uma região de possível necrose ali. E aí, quando acontece isso, é muito chato mesmo. O paciente reclama de dor, reclama de desconforto, principalmente com mau hálito, porque região de necrose são regiões de células mortas e isso aí gera mesmo um desconforto de mau hálito e sensibilidade prolongada, dor prolongada desse paciente. Tá? Bom, a gente aqui tem essa imagem das necroses, eu vou passar aqui para o próximo slide, que é uma outra alternativa que a gente tem. É a aplicação de PRF. Essas imagens que vocês estão vendo agora são imagens de lá no começo, quando eu comecei a usar o PRF para fazer as proteções palatinas. Na época eu usava a sutura e hoje eu já não uso mais esse tipo de sutura, mas isso já abriu uma possibilidade, uma alternativa de conforto para os pacientes. Comecei a ter um feedback positivo dos pacientes. Esse tecido, que é um tecido protegido agora, aliás, a área doadora protegida por esse tecido, que é do próprio sangue, ele gera um conforto imediato, bloqueio do sangramento, então menos risco de sangramento e hemorragia, porque a gente tem uma rede de fibrina pronta, protegendo e contendo esse sangramento, e a gente já consegue pular uma fase de cicatrização, uma fase de recuperação desse tecido que o PRF proporciona, que é de 2 a 3 dias, a gente reduz o tempo de cicatrização do reparo dessa ferida. Então aqui está essa imagem, tá, pessoal? Que reflete bem isso que eu estou falando. A gente está falando das limitações do enxerto, né? Quando o enxerto não é indicado, enfim, quando um profissional, por exemplo, não quer fazer acessos do palato, a gente já tem uma indicação de procedimentos de recobrimento usando PRF. Hoje já está mais do que constatado, comprovado, tem artigos, vários artigos, eu vou citar uns aqui durante a live, de recobrimentos, testes duplo cego, de um lado fizeram um enxerto clássico, do outro lado PRF. E a gente tem comprovações, não só de resultados clínicos eu tenho muitos, mas comprovações com artigos já publicados em revistas. Então isso aí são uma outra alternativa para a gente conseguir, de repente, em casos que não é indicado os enxertos, a gente tem alternativa como coadjuvante, o PRF, e também usado como o próprio substituto do tecido gengival, no caso conjuntivo, tá? Eu vou sempre acessando a minha colinha aqui, tá, gente? Então vou acessar a minha colinha aqui agora, vamos passar um slide. Como é que funciona esse tecido do PRF
o platelet rich fibrin, como é que ele funciona quando ele entra no organismo? A gente tira esse sangue e processa, como já expliquei para vocês nas lives anteriores. Quem não assistiu às lives anteriores, volta ali no meu IGTV do Instagram. Essas lives, por enquanto, estão gravadas só no Instagram. Volta lá que eu expliquei sobre venopunção, o processamento desse sangue e também expliquei sobre como que ele funciona na aplicação de diversas técnicas, né? E aqui esse slide mostra que o PRF ele só espelha o tecido que tem ao redor dele. Se a gente faz um tecido ósseo, um aglomerado ósseo usando o PRF e coloca num leito ósseo, essas células que estão ali no leito ósseo, no, na regeneração que a gente impôs aquele tecido, as células vão olhar ao redor e vão olhar. Aqui tem tecido ósseo, então é como se fosse um espelho para ela. Aqui tem tecido ósseo, vai formar tecido ósseo. As células mais superficiais que estão em contato com o tecido, o periósteo, o tecido mucoso, elas vão olhar para o tecido mucoso como se fosse um espelho e vão olhar. Aqui tem gengiva, aqui é mucosa, aqui é mucosa, aqui é periósteo. Eu vou virar uma mucosa, um periósteo. Então, essa sinalização ela acontece e o PRF, quando ele é usado para recobrimento de tecido de raízes expostas e ele é colocado embutido em tecidos moles, ele vai espelhar tecidos moles. Mas veja, se o PRF ele está em contato com o leito ósseo, existe uma possibilidade de ele refletir, ele espelhar tecido ósseo também. Então, isso aí é uma coisa que a gente vai tentar comprovar através de tomografias que estão sendo realizadas em alguns pacientes, das técnicas que a gente está fazendo, para que quando a gente faz as técnicas de recobrimento gengival, recobrimento de raiz, substituindo a técnica clássica de enxerto gengival ou enxerto conjuntivo, eu quero tentar comprovar que existe a possibilidade de formação não só de tecido mole, como também um estímulo de uma inserção nova, uma inserção conjuntiva e, por que não, formação de um tecido ósseo também. Claro que a gente não espera muito, se formar um pouco já é um grande fato. Bom, passando um pouquinho, eu queria voltar naquele slide do tecido necrótico, que quando eu tive as primeiras experiências que eu tive lá na faculdade, na especialização de periodontia, se eu não me engano, a primeira ou segunda experiência de enxerto gengival livre, onde eu tirei um tecido palatino, a paciente ficou com o meu celular. E adivinha o que aconteceu, né? A minha intervenção não foi tão bem sucedida no palato, eu posso ter tirado um tecido em excesso, ou posso ter atingido ali, por infelicidade, uma artéria ou uma arteríola na palatina. E aí eu tive uma hemorragia desse paciente, eu tive bastante reclamação, o paciente não conseguiu dormir, teve sangramento, mesmo passando todo o pós-cirúrgico para ela certinho, a gente teve uma dificuldade. Então, isso foi uma coisa que sempre me incomodou e acredito que muitos que estão assistindo já tiveram esse tipo de desconforto com paciente, pacientes que reclamam bastante dessas áreas, né? Então, por isso que eu quis voltar a esse slide. E quais são as ideias hoje dos profissionais, né? Quem está aplicando hoje a técnica usando o PRF? Tenta substituir o conjuntivo aplicando às vezes uma, duas membranas nesse leito receptor do conjuntivo e acha que isso vai substituir um enxerto conjuntivo. A técnica usando o PRF, ela funciona melhor assim, que nem eu falei, ela funciona também, mas ela não tem o mesmo resultado. Então, existiu aí uma curva de aprendizado que vocês podem se poupar de ter que, vamos dizer assim,
errarem que nem eu errei, ou não tiveram um resultado tão bom quanto poderiam ter tido. Então, eu desenvolvi, a partir de muita repetição, usando essa técnica, uma técnica onde eu associei várias pequenas técnicas já existentes, técnica de incisão, a técnica vista, tunelização, a técnica de sutura, utilizei o PRF, no início o PRF no seu formato tradicional, através de membrana. Depois, hoje, eu desenvolvi, depois de muito custo, a técnica que eu batizei de Fibrin Gun, que ainda está em evolução, mas eu já consegui melhorar muito ela e classifiquei ela porque ela é diferente de tudo que eu já vi, né? Já vi técnicas parecidas com o mesmo objetivo, mas feitas com detalhes diferentes. Essa técnica Fibrin Gun, que foi desenvolvida por mim, ela é caracterizada pelo uso de grandes membranas, usando suturas específicas de forma que a gente consiga minimizar as suturas em quantidade e sem atingir as papilas interdentárias, onde a gente não faz o descolamento total dessas papilas, então não tem sutura em papilas, em nível de papilas, tá? Então, esses ingredientes, vamos colocar assim, que eu vou fornecer a vocês, esses detalhes, são detalhes que fizeram parte da minha curva de aprendizado, de aplicação, variação da técnica. Então, hoje eu posso dizer com. Hoje, gente, eu posso dizer. Só deu um tilt aqui, só um pouquinho. Hoje eu posso dizer para vocês com propriedade. A técnica de PRF, quando bem indicada, e vocês vão aprender a indicar essa técnica, é uma técnica que funciona, é uma técnica que dá bons resultados e o principal, é uma técnica que dá conforto ao paciente e menos dor de cabeça, para todos os lados, tá? Não só para o profissional, o dentista, como também para o paciente. Vamos voltar aqui no slide. Estamos passando aqui para vocês. Existe a venopunção, né? Que quem quiser mais detalhes, volta lá na live número 1. Eu dou bastante detalhe, dica e assiste lá no IGTV do Instagram. Então, a venopunção, a gente coleta o tubo, né? Eu uso aí em torno de 8 a 10 tubos para fazer uma membrana. Aqui a gente tem os artigos, né? Que nos mostram aí que funciona o PRF, técnicas que foram usadas com LPRF, o Mustafa, fica aí o artigo para quem quiser, depois volta, vai estar gravada essa live, não vê o caso que eu citar todos os artigos, mas são vários, né? Tem outro artigo também usando o PRF do Myron, que tem um estudo muito grande, inclusive participou dos estudos junto com o Chocron. Aqui a gente tem um outro artigo dizendo uma comparação do conjuntivo subepitelial com o PRF, um artigo que comprova isso e mostra que tiveram resultados bem parecidos em termos de recobrimento, tá? Aqui um outro estudo randomizado de boca dividida, né? Fizeram de um lado uma técnica e do outro lado outra. Então, aqui a gente tem outro artigo do FESP, do Alexandre Alain, que também classificou uma técnica de Fibrin Assisted Soft Tissue Promotion Concept. Então, dá bastante detalhes também de resultados positivos usando o PRF, tá? Dentro desse artigo tem essas imagens. Então, assim, as vantagens dessa técnica é que a gente tem uma hemostasia acelerada, a gente tem menos dor pós-operatória, não necessita de uma área doadora, a gente tem fatores de crescimento presentes e uma possibilidade de reinserção conjuntiva, um grande volume ilimitado, porque assim, eu posso fazer uma membrana gigante PRF do tamanho que eu quiser, basta
manipular o sangue. Então, eu não sou dependente, nesse caso, de um tecido conjuntivo, um palato com uma grande dimensão, com uma grande disponibilidade de tecido. Nesse caso, a gente tem uma disponibilidade quase que limitada, né? Eu faço recobrimentos múltiplos e vou mostrar para vocês um caso hoje aqui usando esse PRF. Então, quais são as limitações da técnica Fibrin Gun para a gente conseguir resultados? Que necessita, claro, de uma habilidade com venopunção ou um técnico que venha fazer isso por você. Não indicado em caso de ausência de tecido queratinizado. Então, se eu tenho, eu vou mostrar algumas imagens na sequência. Se eu tenho ali uma. Se eu tenho um caso onde não tenho gengiva queratinizada, tenho só mucosa mesmo não queratinizada, então o PRF ele vai funcionar espelhando o tecido, lembra disso? Então, ele vai espelhar o quê? A mucosa não queratinizada. Não é o nosso interesse. Nosso interesse é que espelhe mucosa queratinizada e a gente ganha um pouco de espessura também. Então não há ganhos expressivos de volume, né? Ao contrário da técnica clássica de enxerto conjuntivo, se a gente precisa de bastante volume, a gente não tem essa possibilidade no PRF, ela um ganho ilimitado e tem maior contração do tecido nos primeiros 30 dias. Não seria tanto uma limitação, porque isso é previsível e tem que ser previsto na cirurgia. Então, os grandes volumes eles são necessários, tá? Bom, a gente usa nas técnicas periodontais em retoques. Eu uso o PRF em retoques de enxerto gengival, quando necessários, proteção de ferida palatina. Eu sempre uso o tecido, o PRF para proteção dessa ferida cirúrgica palatina, tá, gente? A gente tem hoje várias formas de proteger esse palato, né? A gente tem hoje a possibilidade de proteger um palato com membranas de colágeno. A gente tem que usar a membrana de colágeno junto com uma sutura para manter. É uma possibilidade. Não estou aqui para dizer o que que é o certo, o que é errado, o que é o melhor, o que é o pior. Eu estou aqui para dizer a minha experiência, o que eu faço. Então, o que eu faço? Eu uso o PRF em praticamente todas as situações cirúrgicas periodontais. Eu sempre coleto. E aí eu vou usar esse material introduzindo no objetivo, seja ele para recobrimento, eu vou usar ele como um substituto para o enxerto conjuntivo, o tecido conjuntivo, ou se eu vou precisar de uma remoção de tecido palatino, eu vou fazer a reposição imediata desse tecido na área doadora com PRF, tá? Se a gente quer vamos dizer assim, um ganho de mucosa queratinizada, a gente pode fazer a aplicação da técnica Open Wound, que ela é detalhada e desenvolvida pelo Dr. Carlos Saboia, e dá muito resultado. Eu tenho casos já, se eu não me engano, na live passada, não, no meu feed do Instagram tem lá um caso clínico de um ganho de mucosa queratinizada ao redor de implantes, usando simplesmente PRF, tá? Estimulação vascular e diminuição de fibrose. Eu uso PRF líquido em técnicas periodontais também para diminuição de fibroses, revascularização daquele tecido e ganho de elasticidade, promovendo ali como se fosse uma dissolução, dissolver essas fibroses daquele tecido que às vezes foi operado, reoperado, chegou para você um caso que às vezes ou você mesmo teve que operar várias vezes aquela região, tá? Bom, essas técnicas periodontais, deixa eu passar o slide aqui. Aqui a gente tem um caso de como eu faço hoje. Lembra daquele caso anterior que das suturas, né? Hoje eu tenho um caso aqui. Uma reposição imediata usando simplesmente membranas de PRF e uma placa de acetato para manter. Nesse caso, eu fiz uma remoção bem grande do palato, né? Aqui está mostrando a imagem da placa de acetato. A gente leva ela até tuber ali, palato duro. É uma região onde eu tirei 34
milímetros de tecido do palato, foi bem grande mesmo, para fazer uma técnica de enxerto gengival livre. E precisei de um tecido grande e me dá tranquilidade o PRF de repor imediatamente aqui, que a gente tem uma região bem grande que possivelmente ia causar bastante desconforto no paciente, com técnicas tradicionais, que sejam elas aí com membrana de colágeno, cimento cirúrgico. Eu já vi até assim quem amarra fio dental nos dentes e tenta fixar o cimento cirúrgico ali, nunca deu certo com a minha mão. Também tem uma resina que é uma técnica da resina que o Dr. Ricardo Kern utiliza, ele gosta muito, também funciona, né? É feita uma proteção com uma membrana de colágeno, sutura e mais uma resina acrílica colada nos dentes. Eu particularmente tenho preferência pela técnica usando o PRF, porque é uma técnica mais rápida, requer penopunção, mas eu não preciso disponibilizar a compra de uma membrana de colágeno para isso. Se a gente for usar uma resina Flow nesse caso aqui, a gente precisa aplicar bastante resina Flow, né? Aplicar ataque ácido adesivo em todos os dentes, vai quase uma bisnaga inteira de resina Flow, coloca tudo isso, cola a membrana de colágeno, técnica da resina Flow, é uma técnica que funciona super bem na mão do Ricardo, mas eu tenho ainda preferência por essa técnica usando o PRF, que para mim funciona super bem, é mais rápida, mais previsível, mais tranquila. E foi esse caso aqui que eu removi esse tecido para recobrir esse tipo de situação, tá? Eu não tenho aqui o caso completo, mas eu queria mostrar o seguinte aqui para vocês nesse slide. Então presta atenção aqui, a gente tem a mucosa queratinizada. Essa aqui é uma região que eu poderia até indicar para um recobrimento unicamente desse dente aqui, o 34, um recobrimento usando membrana de PRF. Eu tenho uma mucosa queratinizada, uma espessura aqui de 1,5 a 2 milímetros e um tecido remanescente suficiente aqui com 2 milímetros a 3 milímetros de altura de mucosa queratinizada. É uma indicação. Aqui para trás, gente. A partir do 35, o implante aqui, 36, a gente não tem uma indicação porque a gente não tem mais mucosa queratinizada. Então aqui foi indicado tecido de enxerto gengival livre, tá? Outra região aqui a gente tem uma paciente, essa paciente aqui era uma paciente diabética, é ainda diabética, né? Mas a gente fez a técnica indicação aqui, eu não ia fazer o recobrimento, ele tem os segmentos, ela tem retrações com uma faixa de mucosa queratinizada, mas na boca inteira. Então, como que eu vou esperar que uma paciente diabética reaja a inúmeras cirurgias de coleta de tecido do palato? Quantas cirurgias eu vou precisar? O quanto vai ser oneroso em termos de dor, desconforto e risco de cicatrização dessa paciente para fazer diversos recobrimentos, recobrimentos múltiplos de raízes múltiplas. Então aqui uma indicação muito específica de fibrin gun, onde a gente consegue trabalhar com recobrimentos usando grandes membranas PRF, tá? Aqui um outro caso onde a gente aqui embaixo, nos incisivos inferiores, a gente vê aqui uma indisponibilidade de tecido queratinizado. Que técnica que a gente indica? Enxerto gengival livre. É um paciente que, visto aqui na imagem, já tinha sido procedido com enxerto gengival livre bilateral em regiões de implantes e a paciente estava um pouco arredia de fazer essa técnica aqui na frente, né? Eu convenci ela a fazer essa técnica e ela fez o enxerto gengival livre aqui embaixo e aqui superior a gente fez todo o recobrimento numa única sessão de toda a arcada superior, totalizando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dentes, usando uma grande membrana e a gente conseguiu recobrir. A grande membrana é essa, tá, pessoal? Não vai ser o tema da live hoje, confecção de grandes membranas, é só para vocês entenderem que existe, tá?
E aqui o caso que eu vou apresentar. Esse caso, um caso completo aqui, a gente já fez nessa paciente duas ou três cirurgias na parte inferior. Aliás, dois procedimentos na parte inferior e um único procedimento de enxerto. Desculpa, enxerto inferior, enxerto gengival livre e superior a gente fez a técnica Fibrin Gun, de recobrimento das raízes expostas múltiplas, numa única sessão, todas essas raízes recobertas numa única sessão. Aqui embaixo estava em período de desenvolvimento da técnica, tá? Como era uma técnica com inexistência aqui de tecido mucoso queratinizado, a gente indicou um enxerto gengival livre no primeiro momento, né? Então aqui é já uma fase de 7 dias de cicatrização desse enxerto gengival livre. Aqui o resultado desse enxerto gengival livre, depois de 15 dias. Eu usei, nesse caso aqui, membranas de PRF no leito receptor, só que não embaixo do enxerto, abaixo do enxerto, na região mais que poderia normalmente costuma incomodar um pouco mais o paciente, que o enxerto fica recoberto pelo cimento cirúrgico e o cimento cirúrgico fica machucando lá embaixo. Então eu costumo lá embaixo colocar uma membrana, duas, para dar um conforto no pós-cirúrgico do paciente, tá? Então aqui um caso de 15 dias, aqui uma outra foto de 15 dias mostrando o traçado, quanto que ganhou. Aqui com 30 dias eu sempre deixo esse traçado para vocês irem acompanhando o quanto que recobriu, pouca coisa, mas a gente ganhou um grande tecido aqui, bem espesso e claro que a espessura não é tão importante, mas e sim a existência do tecido queratinizado, mas em volume suficiente para a gente se animar a recobrir essas raízes, né? A gente criou o tecido e aqui com 70 dias a gente ganhou um pouquinho mais através do creep attachment e aqui eu entrei com a técnica Fibrin Gun. Eu tinha um tecido queratinizado, certo? Eu tinha ainda retrações, exposição de raiz. Então o que eu fiz? Eu fiz o descolamento através de uma técnica de incisão lateral, que seria a técnica vista. Incisão intraocular, descolamento desse tecido, né, no, em, em, no, uma, um retalho total aqui, envolvendo inclusive periósteo. Trouxe coronal esse tecido e aí interpus as membranas. Nesse caso, eu usei pequenas membranas e ficaram presas e o tecido ficou coronário através de membranas de estruturas de base aqui, tá? Já aproveitei e fiz um enxerto gengival livre nessa região. Aqui, 4 dias de cicatrização. Veja a cor desse tecido com 4 dias. É uma recuperação incrível, gente. Agora eu vou fazer aqui um relato. Um relato pessoal meu que é o que acontece nas minhas cirurgias usando os concentrados sanguíneos. A recuperação do tecido ao redor, ela é surpreendente, porque a cor do tecido, ela não parece uma região recém-operada. É uma cor muito bonita de ver. E aqui a gente consegue ver com 2 a 3 dias, às vezes o paciente relata que parece que nem fez cirurgia. Então, um pós-cirúrgico muito tranquilo, é uma cirurgia que não exige, nesse caso aqui, na frente, né? Eu fiz enxerto gengival livre, mas aqui na frente a gente não usa cimento cirúrgico. O paciente é super colaborador, aceita bem o tratamento. É que o resultado com 8 dias, tá? 8 dias, não dá para dizer que foi uma região operada, a não ser a visão dos pontos, tá? Aqui 12 dias, super tranquilo. E aqui a recuperação com 15 dias. A gente já vê um tecido bem maduro já na região do canino 40, do 33. Tecido estável, aqui o tracejado da situação inicial da paciente quando ela começou o tratamento e como a gente deixou uma situação onde a paciente no começo do tratamento achava que ia perder esses dentes, a gente conseguiu recuperar
e trazer essa gengiva nos níveis normais, praticamente normais, do tecido, na linha melo-sementária. Aqui o resultado com 3 meses, tá, gente? Então aqui, resultado com 18 meses, até teve aqui um crescimento, um creep attachment dessa região aqui do enxerto do dente 43, o enxerto gengival livre. Não vou precisar mais intervir nesse dente. Ah, aqui é o resultado, então, 18 meses. Então, e aqui a projeção do traçado como era, tá? Bom, aqui o estágio inicial, então fazendo aqui uma retrospectiva, como começou o caso, então eu quero que vocês observem essa região inferior, como vocês já viram o resultado final, e observem aqui em cima, que foi o resultado que a gente conseguiu usando a Fibrin Gum para recobrimento das raízes expostas dos dentes 14, 13, 22, 23 e 24. Vou passar o slide. Me enganei. Não tem a foto final aqui, desculpa. Eu vou colocar depois para vocês aqui no meu feed do. Aliás, tem essa foto já no meu feed do Instagram. Gente. Quais são as vantagens e desvantagens do Fibrin Gum versus enxerto conjuntivo? Não que um seja rival do outro, tá? Mas sim, quando a gente pode aplicar as duas técnicas, qual escolher, né? As vantagens do Fibrin Gum é que não há incisão na papila, a gente não precisa rebater a papila. Normalmente, quando a gente tem ali uma condição de uma papila com a possibilidade de um black space, uma papila já que você está muito fina, que você está um pouco desconfiado que aquela papila não vai reagir bem na cirurgia, você não vai conseguir uma sutura satisfatória. Então, nesse caso do Fibrin Gum, a gente não incisiona a papila, a gente não separa a papila, a gente mantém, através de tunelizadores a gente consegue. Conforto pós-operatório, não se compara. Não necessita outro sítio cirúrgico, não precisa remoção do tecido palato, diminuição do número de cirurgias, então a gente consegue resolver muitas vezes assim, por exemplo, uma arcada superior total ou vários dentes aqui inferiores de uma vez só. Hemostasia, a gente não tem risco de sangramento, sangramentos tardios, porque a gente tem um tecido à base de fibrina, que é um bloqueador e a gente consegue acelerar a recuperação através desse tecido de PRF, tá? E é uma maior aceitação dos pacientes. Agora, as únicas desvantagens que eu vejo é quando a gente requer volume, eu quero ganhar volume de tecido mole, então ela não nos proporciona isso. A queixa do paciente, por exemplo, de repente o paciente não quer usar a técnica, não quer essa técnica do sangue, ouviu falar que não funciona, enfim. Se o paciente se queixa de uma técnica usando o sangue, nem cogite, né? Precisa de habilitação em venipunção, você saber fazer ou chamar um técnico para fazer isso para você. E a maior concentração, a maior contração dos tecidos nos primeiros 30 dias. Pode ser uma desvantagem ou não, mas isso tem que estar previsto na cirurgia. Então, se você sabe que você vai ter essa contração, você tem que indicar mais volume do PRF, tá? Gente, então, ó, já é 8h23, faltam poucos minutos aí para a gente terminar essa live, tá? Eu vou deixar aberto aqui para algumas perguntas pro pessoal para responder. Então, quem tiver alguma dúvida aí, pode me mandar aqui que eu vou tentar responder para vocês nesse tempo que eu tenho ainda remanescente, tá? Obrigado aí para quem está participando. Como eu não estou aqui vendo quem está no Instagram, porque eu estou no dispositivo do YouTube fazendo a transmissão simultânea, eu não vou conseguir cumprimentar o pessoal hoje, tá? Mas eu já vou aqui para os comentários, aí a gente já conversa, tá, gente? Eu já vou prestigiar aí quem veio me prestigiar também. Bom,
Eu acho assim que a gente, quando indica o PRF, a gente tem vários motivos para aplicar a técnica e colher os benefícios que essa técnica nos traz, principalmente com relação à aceitação desse paciente, a diminuição de dor, a gente tem uma recuperação mais rápida dos tecidos. Isso aí é um grande benefício. E o principal, gente, a gente consegue usando o PRF, usando a técnica Fibrin Gun, a gente consegue economizar dinheiro. É uma verdade. Hoje, o custo que a gente tem para tubos, tubos a vácuo, scalp, fazer uma plaquinha de acetato para quem tem a plastificadora é muito pequeno. É um custo irrisório comparado às vezes a técnicas, outras técnicas para proteção de palato, que você vai disponibilizar de uma membrana de colágeno, um fio de sutura a mais, uma resina flow, ou seja, enfim, é uma técnica, além de ser mais barata, você vai economizar dinheiro, você vai ganhar um feedback positivo dos seus pacientes, pode ter certeza disso. Isso é muito, muito legal. O feedback que eu tenho dos meus pacientes é o que eu passo para vocês através da minha experiência, tá? E eu acho que não existe motivos para vocês não fazerem. Isso tem que ser aplicado em todas as técnicas cirúrgicas, principalmente as periodontais. O PRF deve fazer parte das técnicas periodontais de todo o procedimento. Ele traz inúmeros benefícios que a gente tem com as características celulares, as características de fatores de crescimento, de indução, de aceleração da cicatrização. Então, isso deve fazer parte do repertório das técnicas que vocês fazem no dia a dia, na rotina cirúrgica, tá? Bom, para quem acha que existem outras técnicas confortáveis, hoje a gente tem técnicas usando também membranas de colágeno de origem suína para recobrimento de raiz. Gente, eu nem tenho experiência nessas técnicas, mas se a gente tem a possibilidade de oferecer o que é algo do próprio paciente para ele, ele vai fazer a opção normalmente pela técnica mais natural, autógena dele mesmo. Se você colocar, por exemplo, uma membrana de origem, seja ela de um animal, um tecido de origem que não seja humana, pode não ter uma resposta tão positiva dos pacientes. E eu, particularmente, se fosse optar por fazer, por exemplo, sempre exemplo de faculdade, né? O professor falava: se você for fazer na sua mãe, no seu pai, qual técnica você escolheria? Uma técnica usando membranas com o próprio sangue do paciente, autógenas dele mesmo, ou uma técnica usando um tecido vindo de origem animal. Então, são essas questões, esses questionamentos que a gente deve se fazer no dia a dia. Que tipo de facilidade você quer oferecer ou você quer ter? Então, requer conhecimento, requer uma resistência na curva de aprendizado, vai ser dolorido no começo, a gente vai ter uma resistência a querer tirar sangue dos pacientes, a gente vai querer as facilidades, existe uma zona de conforto, a gente já faz isso, já dá certo, a gente faz isso na nossa rotina. Mudar isso, mudar o trajeto do rio, né? Requer uma aplicação, um esforço, requer uma mudança de paradigmas, e isso causa um desconforto. A sair da zona de conforto causa sair da zona de conforto causa um desconforto. Então, é uma alternativa hoje, tá, gente? Então, vamos lá. Vou responder duas perguntas aqui que me mandaram. Flávio Ferreira agradeceu aqui. Flávio, obrigado aí pela força. E fica aqui o gatilho. Eu vou ensinar essa técnica Fibrin Gun para você, tá? No futuro breve, não é longe, não. Futuro breve. Dr. Rafael
Junqueira, se eu já tive necrose usando PRF? Nunca tive, doutor Rafael. Grande amigo, doutor Rafael. Doutor Rafael, nunca tive problemas de necrose usando PRF, tá? E mais uma pergunta aqui. Doutor Marcelo Manzano, qual a diferença da técnica Fibrin Gun para tunelização? Bom, a técnica Fibrin Gun, ela utiliza do recurso da tunelização, tá? É uma incisão vista com um acesso por tunelização, sem incisão das papilas, só sulco e descolamento. E aí a gente consegue liberar esse tecido, porque esse tecido, no caso dos dentes superiores, ele vem a coronário, tem a liberação, né? O tecido fica solto. E para isso a gente aplica também as suturas de base. Então eu não suturo papila, não suturo margem gengival. É só sutura de base trazendo o tecido mucoso, de mucosa não queratinizada e queratinizada, coronariamente. Nos dentes superiores a gente desce e nos dentes inferiores a gente sobe, tá?